vocês. Como vocês estão vendo, tem um microfone aqui, né, pra gente gravar. Então, vai ter alguém, tá? Então, eu vou apresentar a vocês meu irmão gêmeo, tá? Meu irmão gêmeo quis gravar de novo. A gente gravou há muito tempo atrás, mas agora ele quis gravar de novo. Então, vamos dar essa chance pra ele, né? Dar essa chance pra ele. Então, vem logo. É isso aí. Pelo amor de Deus, é desengonçado. Mano do céu. Gente, ele é doidão, tá? Então, ó, ele vai fazer algumas coisas. Fala um oi, pelo menos, né? E aí? Bom. Ele vai fazer alguma coisa aí, tá? A gente vai começar, tá bom? Vai fazer aí uns ASMR pra vocês. É mais vozes, tá? E coisas do tipo. Porque ele não sabe fazer muita coisa, não. Tá bom? Então vamos começar logo essa bagaceira. Bora lá, né?